Patrocinado por Game for Fun, a maior loja de games digitais do Brasil. Utilize o link da central e adquira o seu Overwatch Origins com preços especiais. Fala pessoal, beleza? Aqui é o Aite e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E no vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre uma notícia bem interessante sobre o Overwatch, que tem a possibilidade da gente receber em uma atualização em um futuro não muito distante. A maioria, se não todos os jogadores de Overwatch do planeta, devem adorar skins e novidades para os seus personagens favoritos. Então hoje, nós vamos falar sobre skins em armas. A possibilidade de você poder usar outro tipo de cor ou outro tipo de estampa em suas armas de todos os heróis do Overwatch. Assim, você teria mais variedades de customização e deixando a arma com a sua cara, assim como já existe em diversos jogos de FPS famosos. Então bora pro vídeo que eu vou te explicar direitinho tudo isso. Um jogador postou no fórum do Reddit falando sobre um vídeo que a Blizzard recentemente publicou no YouTube. O vídeo com o título Prévia do novo herói Doomfist. Nesse vídeo mostra a trajetória de criação do personagem, desenvolvedores contando como foi cada etapa até ele chegar no modelo final que será lançado na próxima quinta-feira, dia 27 de julho. E a parte legal de você ver um vídeo da Blizzard, onde eles mostram os desenvolvedores e a história de criação de um novo herói, é você ter a possibilidade de ver imagens e vídeos que ninguém tem acesso, se eles não tivessem mostrado. É a chance de encontrar algo diferente, algo novo que possa estar chegando no jogo. E foi exatamente isso que o post do Reddit dizia. O jogador vendo esse vídeo ficou intrigado com a diferença das armas. Se você assistir o vídeo e pausar no minuto 3:59, você vai ver essa imagem aqui que eu tô colocando na tela para vocês. Podemos ver nessa imagem que o soldado 76 está segurando uma arma diferente da habitual. Ela não é totalmente diferente, o padrão de cores se mantém igual ao original, porém com algumas mudanças. Na parte central, mais pra ponta, a gente vê a cor laranja, que não é visto na original, e tem um design diferente. Essa é a primeira coisa a se notar nesse vídeo de apresentação do Doomfist. A segunda coisa no vídeo que mostra uma mudança na arma é na parte da sombra. No minuto 4:01 mais ou menos, é muito difícil você conseguir pausar o vídeo porque ela passa correndo. Porém tem uma foto para mostrar a arma dela. Podemos perceber que a sombra está com a roupa normal dela, a roxa. Porém a arma normal dela também é roxa. Por que diabos ela está usando uma arma verde? A primeira coisa que eu pensei foi que ela estaria usando uma arma verde de outra skin que ela tem. Mas não era isso. Até mesmo a arma verde que ela tem é diferente da que ela tá usando nesse vídeo. Estranho, né? Pois é. Esse vídeo então nos traz várias ideias. Uma delas é possivelmente em um futuro próximo a gente vai poder ter um novo sistema de customização de armas. Você poderá usar outras skins, comprar skins, ganhar skins em caixas, por exemplo. Assim você poderá mudar a cor da arma ou também uma nova estampa. Isso já ocorre em alguns jogos, como por exemplo Counter-Strike, tem também no Rainbow Six. E eu gosto bastante dessa ideia. Quanto mais opções você tiver, melhor. Até porque no momento a gente só tem as armas de ouro como forma de mudança. E você só ganha ela se jogar muita ranked. Quem sabe em breve podemos ter outros tipos de skins para as armas. Outra coisa que pode acontecer é a gente poder mesclar skins. Ou seja, usar a roupa de uma skin e uma arma de outra skin. É uma possibilidade também. Bom galera, o que resta pra gente é especular e tentar entender o que aconteceu nesse vídeo. Na minha opinião, isso não foi um bug. A Blizzard com certeza mantém vários projetos abertos em desenvolvimento e tá sempre testando coisas novas pro jogo. E isso pode ser que esteja em testes. Agora só resta esperar se isso vai vir pro jogo ou não. Bom galera, antes de sair do vídeo, vai nos comentários e comenta o que você acha disso tudo. Você gostaria de ter um sistema de skins para as armas no Overwatch? Comenta aí pra gente saber a sua opinião. Se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo do canal. Siga a gente também nas redes sociais, todas elas estão na descrição do vídeo. Aqui quem falou com vocês foi o Aite e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu galera, tô indo nessa, fui!